This video is brought to you by G2A.com. Olá, assim só estou seguindo mais um vídeo. Estamos aqui com o João. Olá. Então, olá. Já estou aqui do Play the Makers. Makers. Aqui no Minamaker, vamos lá ver como é que isto vai correr. Ah, já. Ih, o Genji já estava aqui ao pé de mim, o Genji. Fuu. Mas já matei o soldado, hein? Uma eliminação, Thomas. Esqueço-me que o Genji sobe paredes, estão a perceber? Eu esqueço-me. Eu esqueço-me mesmo que ele sobe as paredes. Eu, por isso é que eu meti. Eu lá em baixo, antes do jogo começar, eu meti ali uma trapzinha. Aquela é uma trap, eu não sei se aquilo dá veneno. Dá veneno, não dá? Dá. Tira 75 de dano. Pronto, quem passar ali, tipo, dá para ver, aquilo ativa e tira dano. Aquilo é bom, tipo, para o controle da área, tipo. Já, por isso é que eu fiz isso, mas eu esqueci-me que o Genji subia paredes, então foi isto. Está aqui o Genji, está aqui o Genji, João! Morto. Ah, foda. Estava fora também. Gatas. Mano, já sabes ter o Overwatch e tu vai dar uma lacrinha de sonho. Um código de desconto. Estou a me pôr o suor. Estava lá fora. Yeah, estava dois. Uma taxa. Mais ou menos. Ora, toma, pega aí. Consegues vê-lo já. São uns cabeças, um feio. Ok, bora lá. Ui, drop the beat. Ultimamente ele dá o quê? Dá... dá calorias. Não, mano, que raiva deste gajo que me deu agora. Meu. Gordox, Gordox, pá. Sai daqui, ó, Gordox. Oh, mano, foda-se, o gajo bebeu a poção. Mano, aquela poção é mesmo OP. É uma cor imensa, por acaso. Por aí 400, tipo. Eles têm de dar um nerf neste gajo. Ele já é fraco, é só 200 viasse do que dele e ele é tipo inútil. Tá bem, mas mesmo assim, ele é OP, tipo. Ao mesmo tempo pode ser inútil, mas ele é OP até. Parecia-me um gajo. Já Jesus. Quero-me curar, se faz a boa, se for possível, não é? Eu não vou, outro, fico super concentrado, quase nem consigo falar, isto é normal. É, a mim também me acontece. Mandei, apareceu ali a Fara, mandei-lhe um tiraço, morreu. Se tu mandares um tiro a 100% com a arma, tipo, do Windmaker, ainda mata com um tiro, a cabeça. Não, na cabeça sim. Aí ficou só. Agora no corpo já não. Ai Jesus, dois ultis. Falei com o ulti do Rei Narton e da Fara dessa. É? Boa tarde. Boa tarde, amigo. Amigo. Aí já chegaram ao segundo payload. Fudeu. Balas, caralho. E já estava lá a outra da vida. Fogo que rego. Ah, he was a crush. But I know I couldn't get enough. He was a rush. So I gave it up. Como é que isso vai aí? Got shot. Vou tentar subir para cima. Pega.
Preciso matar aquela gaja, mano. Ela está-lhe a dar alto heal. Ah, mas foda-se, o gajo puxou-me. O problema é que ele tem double heal. Pois. Aí, pinou-me. Tenho que trocar eu. Não sei para quê, mas vou trocar. Isso é um bocadinho lixado ele ser em double heal porque. Não, vai ser para isto, não é? Vai ser. Rapper. É isso, mano, maninha, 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 rapper. Não. Mano, foda-se, não morre com dois tiros. Mano, chupa-me o drop da beat, dá-me um drop da base, foda-se, oh mano, e morri, caí cá abaixo, mandaram-me cá. Ei, é sério, mano, eu não consigo usar habilidades, quando um gajo me dá louca. Ele mandou ulti na altura que eu ia matar o gajo, ele mandou multi, velho. Ai, o meu espaço deixou de dar, que cena. Tens de mandar o espaço para as reparações. Foi, às vezes o meu espaço, tipo, não deixa de dar, estás a ver, mas breca. Dá-lhe uma coisinha má, tipo. She's dealing. Mano, o soldado está aqui, eles têm uma team muito boa. Primeiro tem a double healing. O outro há bocado mandou o ulti, estás a ver? Ih, já ganharam. O outro há bocado mandou ulti. Yeah. A outra há bocado mandou o ulti, estás a ver? E depois vês o aquele gajo. O não tentei, nem consegui matar dois, mas não tínhamos ele, não tínhamos nada. Eu sei que a nossa Mercy nos reviva. Quer dizer, não deve ter nada para reviver. Já foi também. RIP. RIP and Pepper on. Oh! Mata a Mercy, mata a Mercy. Como é que isto é possível, mano? Eu estava ali no meio e aquela porra acerta-me. Tentei fazer tempo para vocês. Tinha o Reinhardt bem atrás de mim, o soldado também bem atrás de mim. Vamos lá, malta, só temos um bivo. Ah, já fomos. Gonçalo, olha o barulho que eu estou a gravar. Já fomos. Lixado, foda-se. Que caraças, pá. Merda, pá. Temos de conseguir. Temos de conseguir este. Temos de conseguir. Acho que é Sudden Dead agora, não sei. Sudden Dead. Não jogamos lá até cá. Já estou a falar em Sudden Dead. Com pênis. Ai, ai. Vou tocar agora. Deixa-me pensar. Para atacar. O que é que achas que eu ia ter? O que é que achas que não vamos ter tanque, pelos vistos? Por isso, uma Zarya ou um Reinhardt, ou o que tu quiseres. Era bom. Uma Zarya? Sim. Já temos. Eita porra. Vai com um Lúcio assim, se gostares. Hã? Um Lúcio, eu vou do Lúcio, vai tudo Genji ou assim. Genji? Ou o que tu quiseres. Qualquer coisa de ataque. Eu não me importo ir de luz. Deixa-me olhar aqui por fora. O Genji é fixe. Só como é que ele sobe as paredes, tio? Deixa deixar o espaço para mim. Pronto, está a subir as paredes. Olha aqui. Olha aqui. Onde é que estás? Não sei onde é que estás. Olha aqui, estás-me a ver aqui em cima? Olha aqui. Gostaste? Bem louco. Because I leave my day if it feels the last. Deixa lá ver aqui. Ih, que famelga, anda cá ver da janela. Puta famelga ali ao fundo. Olha ali ao fundo. Oh. Jesus. Espero que a gente ganhe, senão estamos lixados.
jogar. Vamos lá. Estamos a puxar bem. Pior que ele lá em cima tem uma torre e tem um... Vou levar tiros. Ele lá em cima tem uma torre e tem um coisa... Já não tem. Está a coisa? Está a matar? Acho já. Lá em cima. Ah, é daqui. Eles têm outra torre, é isso que eu estou a dizer. Tem outra torre e tem um... Oh, mano, a sério. Lá para o Anzo. É, ele está lá em cima, né? Ih, o Velta de Jason. De repente estava aqui a torre, de repente ele desapareceu. Toma lá, Yokurei, morre. Está bem. Ai, que foda, está-me dando um raio. Está mesmo meter raio, pá. Ah, morri. Mas matei com o ultimate. Usa a minha colher! Eu loquei. Olha, consegui matar lá em cima. Ai que caga. Caga moletes. Caga de moletes. Oh manos, o João diz que isto não fica a 100 FPS. Eu também não acho que fica a 100 FPS, mas não sei como é que isto se muda. O quê? E o jogo, tipo, parece que o Overwatch não fica a 100 FPS, tipo. Esse foi gravado com o OBS, é bode estranho. Vou tentar curar o pessoal, mas... Ah, exatamente, vamos lá. 7 minutos. Que a gente ainda tem. Ah, ia-me tentar desviar, esqueci-me que não tinha o meu shift. Como é que está o João correto, porra? Está lá dentro, tipo, ao pé da Mercy. A Mercy está a curá-lo. Ele está, tipo, com a Mercy atrás dele, está a ver. Temos de matar a Mercy para matar ele. Porque ela está, tipo, cheirando o cozinho. Bem, muito bem. Oh puto, está aqui a gaja a curá-los, eu não consigo fazer nada com esta gaja aqui. Vamos lá, mal. Ui, sobe isso! Ai, Jesus Cristo, que ia caindo cá abaixo, João. Não, é skill em cima. Não gosto. GG. GG nada, olha cá, puto. Jesus, tinha logo que me puxar a mim. Olha para o espalhão, pá. Boa, bom revive. Mano, eu jogo muito disto, mano. Eu jogo muito. Oh, João, eu fiz a play of the game. Não, não fizeste, foi eu que fiz. Matei 4 gajos seguidos aqui em cima do objetivo. Foi eu que fiz, não venhas com ato. Ai, se eu não fiz play of the game, mó João. Para já é play of the match. Eu joguei de caralho, eu jogo muito. Fui morte súbita, fudeu. Espero que agora estejamos a atacar. Estamos a defender. Fuck. Achas que vou ganhar Angie outra vez? Podes ir se quiseres. Para defender não é muito bom que é Angie, estão a perceber, mas bora lá que eu joguei, olha, joguei mole, estou orgulhosa de mim. Também estou orgulhosa de mim, obrigado. Foda-se minhas mamas. Vou bora lá, mas, bora lá. E joguei um molho, ó João. Um molho. Sabes que eu tenho uma skin cor de rosa para o Toby Ord? Pacotes. Eu não tenho nenhuma skin para a coisa, acho eu. Para quem, Angie, acho eu. Qual é a skin normal dele? É ele verde, né? Ele não está a ver, é cinzento. Só as luzes dele é que são verdes. Pronto, então não tenho uma skin para ele. Tenho que arranjar uma skin, tenho que comprar uma.
sair de jogo, pronto. Pronto, esta é a última rank do competitivo, ou como vocês quiserem. Vamos lá ver como é que isto vai correr, né? Vamos lá ver que agora é que vamos ficar. Estou com 30 de kills, irmão. 10 mil de dano. Sabes que tenho medalha de bronze. Sério? Quantas kills é que tens? Quantas kills é que... 33. Tens medalha de quê? Silver. Ah, ok. Não está, não falta muito. Elite massa. I live my day if it was the last. I live my day like if it was the best. Sabes o que é que o Genji é fixe? Com um ninja. Não? Então. Porque ele, se tu carregares no E, tudo o que eles te mandarem volta para trás. Ah! Um gajo mandou uma merda e voltou para trás, a cena dele. Ah, filho da mãe, puxou-me no ar! Aí, deixa lá ver essas snipadas desse gajo. Aí, puxou-me no ar este gajo. Aí, alta snipada, acho que ele me deu com aquele chicote. Eu não sei o que é que ele disse. Ah, gajo, mata. Tens esse japonês? Tenho. E o que é que eles dizem? Não há assim muito que eu te possa dizer. Eu próprio não percebo assim muito, mas gosto de ouvir. Oh, mano. Oh, mas cenas até entendo. Eles estão já aqui atrás, meu. Já estão aqui atrás. Você não pode deixar a payload chegar àquele pontinho laranja. Porquê? Vamos por um desaminho. Ih, falta 30 segundos, vamos ganhar isto. Olha que eu não tinha tanta certeza disso. Bem. Eu lancei o último. Vamos lá, bem jogado, caraças. GG, well played, ganhamos. GG, como é que se fala para todos? Tens que agarrar no Enter e depois no tapa mudar para Match. GG, well played. Oh, eu disse que era muito. Vão ler o que é que é Claudete. Eu disse, olha-me para isto, olha que bonito, estás bem? Depois ainda matei mais uma, mas já não foi ao tempo. Só que não dá, eu peguei mais 3 minutos, 3 segundos. Dá a ver o que é que a Cláudia, a skill rating que ela tem. Aposto 51. Eu aposto 40 e tal. 45, vai, como é que isto vai aparecer aqui agora? Skill rating, vai dar essa assim, bora, skill rating. Tipo sim, 24 mortos, nível 28 alcançado, olha, vou abrir uma caixinha para vocês. 24 mortos, 34 todos os campeões. Joguei muito, mano. Joguei muito. Não. Ganhei, ganhei, perdi, perdi, ganhei, perdi, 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 ganhei, ganhei. 49. Olha! Nada mal. Não é nada mal. Fogo. 49, mano. Isto é muito bom. Muito, muito bom. Deixa eu lá abrir a caixinha. Vamos lá ver. Brincaixa. Olha, ganhei uma skin para o Anzu. Bem podre. Bem podre. Olha, já que estou aqui com vocês, até vou comprar a minha skin para o Genji. Deixa lá ver. Não, mas após a vitória. Visuais. Não tenho mimo nenhum. Ai, eu sou mesmo pobre. Bem, eu só tenho dinheiro para comprar os 65. Portanto, como eu gosto de azul, se calhar vou comprar azul. Mas como eu sou uma rapariga, eu queria rosa. Mas não há rosa. Portanto, vai ter de desbloquear. Sim. E pronto, uma no visual aqui. Olhem que bonito. Ainda por cima eu jogo... Azul? Qual é azul? Muito maninho. Ah, azul é uma azul. É uma das básicas. Despeito, vão. Tchau, pessoal. Até a próxima.
Pronto, mas conseguimos terminar 49. Vamos lá ver se conseguimos subir. Ou então se descemos, né? Nunca sabe. Espero que tenham gostado deste vídeo. Vosso like no próximo vídeo. Beijinhos.